Oi, gente, hoje eu tô aqui com meu irmão. Oi, pessoal. E hoje a gente vai fazer dois tipos de slime. A gente vai utilizar cola branca, tinta guache de qualquer cor. Eu peguei a rosa, Eu peguei a azul. ele pegou a azul A imagem. e a água boricada. Pra gente fazer slime, a gente precisa de um pote e uma colher. Olha a minha colher. Até é uma faca que não corta. E agora a gente vai fazer slime. Primeiro a gente vai fazer um tipo de slime e outro a gente vai fazer outro tipo de slime. Esse slime vai ser com cola, tinta guache e a água boricada. A gente vai começar com a cola. Eu vou botar aqui dentro do meu irmão. Olha. Quando você tá bom, você fala, tá? Tá bom. É verdade, tá bom. Eu botei essa quantidade de cola. Como o meu pote é mais largo, vai parecer que tem menos, mas vai ter a mesma quantidade. Tá? Pareceu que tem bem pouquinho, né, gente? Mas tem bastante. Vou botar a cola pra cá pra não ficar na frente. E agora a gente vai botar a tinta. Meu irmão vai botar azul e eu vou botar a rosa. Ih, ficou uma parte de uma tinta. Vou botar bem Vai lá pouquinho. lavar na mão. Não, Bruno, depois você lava. Vou botar dois pingos de tinta. Caiu um pouquinho aqui na tinta. Eu me sujei um pouquinho. Mas tudo bem. Coloquei quase muita tinta, só que eu não coloquei muito. Foi no meu dedo. Eu espalhei, não ficou tão... Agora a gente vai mexer. Botei essa quantidade. E vai ficar um rosinha bem claro. Que não parece que vai ficar forte. E vai ficar misturado. Vai ficar forte. Eu acho que eu vou botar mais tinta, que tá muito claro. Eu não gosto de rosa muito claro. Eu também não gosto. Botar mais. Meu irmão tá bem aqui do lado. Senta aqui. Ele tá em pé. Vou botar mais tinta, que eu não acho que ficou muito legal. Eu também não acho. Eu gosto de... Olha a minha. Eu gosto de rosa bem forte. Eu também gosto. Vou botar mais 2 pingos, igual como eu botei. E vou mexer. Eu vou também mexer. Agora a minha já tá ficando azul. Agora o meu tá ficando bem fortinho. E o meu já tá forte, olha. Tem que puxar a cola de baixo, olha. Assim. Botar mais 2, só mais 2. Eita. Vou botar mais uma. Pronto, agora ficou bem fortinho, do jeito que eu gosto. Não ficou muito forte a minha. Ficou só um pouco forte. Ficou muito sim. Olha, eu gosto de rosa assim, gente. Não gosto de rosa clara. Agora eu já vou ativar, quase que cai. Tem pouquinho, porque não deu pra botar da água boricada. Mas eu vou botar. Tem que ter muito cuidado, porque esse aqui sai muito. Eu vou botar essa. Eu botei um pinguinho, porque eu não sei se ativa rápido ou devagar. E
ativa rápido. Bota bem pouquinho. Mais um pouco. Tá bom. Eu já botei um pinguinho, já tá ativando. Olha como já tá. Eu só botei um pinguinho. E a minha ainda tá mole. Ela é bem dura de mexer, né? Não. É porque você não botou. Vou botar mais um pinguinho porque ainda não desgrudou do pote. E quando ela não desgruda do pote, quer dizer que ainda não tá no ponto. É verdade, a minha não tá te escutando. Então bota... Mais um? Mais duas? É, mais 3 só. Gente, a minha já tá desgrudando do pote. Olha como já tá. Não tá mais líquida, já tá desgrudando. Tá muito duro. Só que não vai ficar dura slime, gente. Vai Não. ficar um pouco molinha, só um pouco. É, não vai ficar dura, porque quando mexe ela é dura, porque ela já vai ficando no ponto de pegar na mão. A minha já tá desgrudando, gente. Olha como já tá. Olha como a minha já tá. Eu vou ajeitar depois a dele. Olha a minha, gente. Eu vou ver um Tá pouquinho. Deixa eu ver a sua. Vou ver um pouquinho quase. dele. Pra quanto ponto? Tem que botar isso aqui. Gente, o ativador nesse aqui é bem melhor de ativar, porque a da água boricada, que é assim, ela sai muito pouco. E esse aqui já sai bastantezinho. Então, o meu, eu só botei 3 gotas. Já tá daquele jeito. Então, eu vou tentar botar toda a água boricada aqui. Mas depois do vídeo. Pronto. Agora você vai botando desse aqui, tá? Não bote mais daquele lá. Botei. Deixa eu botar bem. Sente aqui, Bruno, pra eles verem. Gente, o meu já tá quase desgrudando. Eu vou pegar rapidinho. Está tudo. Olha, gente, como já tá. Eu vou pegar na mão. Só nessa mão aqui. Não tá no ponto, vou botar mais. Não tá um pouco no ponto. Pronto, botei 2 gotas. E já tá ativando. Deixar aqui com o dedinho. Gente, a minha já tá quase no ponto. E a minha tá muito dura. Ela já tá te escutando. Só um pouquinho. Só que ela não tá te escutando muito. Vai. Tá dura. Tá dura quase como uma pedra. Olha, você tá te escutando. Tu pode. Aí, mas tem que mexer até desgrudar bastante. Pegar aqui. Eu já me grudei toda com a slime. Eu já mexi. Com a tinta. A dele ainda tá meio líquida, mas a gente ainda vai ajeitar. Bota mais um pouco de ativador. Bote só 2, tá? Eita. Eu acho que você botou um pouquinho mais de 2. Vai ficar dura, né? Não. Tava muito grudenta? Tava. Então não. Olha a minha mão. Toda mole. Gente, a minha já tá desgrudando da minha mão. Tô tirando esses pedacinhos. Tá desgrudando essa parte da slime, porque eu não sei se o resto vai desgrudar. Olha, puxa no...
Só que não vou ser tão. Tem que Eu ter, já me sujei igual a minha irmã. tem que ter cuidado pra não grudar na roupa. É. Gostei que tem no roupa. Se grudar na roupa não... Fica muito melhor. se grudar na roupa não sai. É. Eu não sei se sai, não sei se quando lavar sai. É. Tem no cinto. Só que eu acho que não sai. Porque um dia eu tava fazendo slime Olha. e Olha. grudou da minha roupa e não saiu. Tá desgrudando, vou botar essa partezinha aqui. Então, E gente, nessa slime a gente não tá usando espuma de barbear. é porque é muito caro. Olha, isso que não tá tão certo. Tá assim. Mas gente, se vocês forem fazer slime, usem a água boricada. Demora um pouquinho para ativar, mas ativa, gente. Eu tô fazendo uma melequeira aqui. Eu também tô fazendo que tá saindo. Tá saindo a slime da minha mão. Só tá grudando um pouquinho. Aqui tá no pote, não tá mais grudando. Mas a escola está aqui. Olha, eu montou assim. Eu esqueci de antes de pegar na slime, botar a água boricada na minha mão. Pra não grudar. Eu também vou colocar. Não, bote depois que você tirar tudo da sua mão e você bota. Não vou tirar logo. Bote bem pouquinho. Senão vai ficar duro. Vou deixar outras cores. Eu já tô conseguindo tirar tudo. Eu ainda não consegui tirar. Vai ficar uns pouquinhos na minha mão. Mas eu não Olha, vou... isso que eu tô ativando a minha mão. Olha, ficou assim. Deixa eu ver. Ficou assim minha mão. Aqui atrás não ficou. Foi lá com meus pais. Não deu pra pegar. Então, gente, ficou assim a minha slime. A dele não deu muito certo porque a gente não botou muito ativador. Mas pro vídeo não ficar muito longo, a gente já vai indo por aqui. Então, tchau, tchau.